you mm -hmm. começando a acordar, um programa voltado para o terceiro setor. O tema de hoje é responsabilidade social corporativa e suas vantagens sociais e financeiras. Responsabilidade social é um conceito segundo o qual as empresas decidem numa base voluntária contribuir para uma sociedade mais justa e para um ambiente mais limpo. Essa definição pressupõe que a gestão das empresas não devem ser norteada apenas para o cumprimento de interesses dos proprietários, visando somente o lucro É preciso atuar e colaborar nos interesses da sociedade com ações práticas e de efeito na vida das pessoas e do meio ambiente tempos atrás as empresas só tinham como objetivo a sua própria riqueza com a necessidade ecológica e a conscientização social. Elas passaram a colaborar para o desenvolvimento de uma comunidade que não é atendida pelo poder público, ou repensar sua forma de criar e desenvolver produtos e serviços. Com a globalização e a mutação industrial em larga escala, surgiram novas preocupações e expectativas dos cidadãos. Os indivíduos e as instituições adotam, progressivamente, critérios sociais nas suas decisões. É cada vez mais comum a mudança no comportamento dos consumidores. Hoje, recorrem aos rótulos sociais e ecológicos para tomarem decisões de compras de produtos e serviços. É frequente a exigência que a empresa seja cidadã, ou seja, crie programas sociais que atendam às dificuldades na área da saúde, da educação, no meio ambiente, na reciclagem e no bem-estar social. O Centro de Integração da Criança e do Adolescente, o SICA, é uma associação civil de assistência social fundada em 7 de março de 1998. Sua missão é atender crianças e adolescentes de 7 a 14 anos, na área de assistência social, trabalhando a educação integral, explorando oportunidades lúdicas, artísticas e esportivas. Essa instituição tem o apoio do Banco HSBC. Que, por meio do programa de voluntariado do Instituto HSBC, foi selecionado para receber recursos financeiros. O SICA atua junto a moradores de bairros periféricos extremos de Campo Grande, bairro Jardim Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, e atende ainda toda a população do entorno, Jardim Tamaracá, Rita Vieira e Lagoa Dourada. Fala agora com Paulo Duvale, mestre em administração, professor acadêmico e consultor de empresas. Paulo. Qual é o primeiro passo para que o empresário adote a responsabilidade social na sua empresa? Bom, o primeiro passo é ele compreender o que é responsabilidade social e ele se engajar nesse compromisso, porque é uma, é uma atividade nova para os empresários. Ou seja, antes o empresário pensava apenas nele e na empresa. Hoje ele vai pensar nele, na empresa e nos seus colaboradores. O que é balanço social? O balanço social é uma ferramenta que hoje é permitido pela legislação tributária, que o, onde o empresário ele vai conceber, vai estabelecer todo o investimento que ele fez com relação à qualificação desses funcionários no, no requisito da responsabilidade social. Ou seja, o empresário hoje ele vai investir no no, nos seus colaboradores não só mais nos cursos de qualificação para a empresa, mas para a vida do indivíduo. Então isso muda muito e aí o empresário está pensando também na qualidade de vida desses colaboradores. Fale um pouco dos cases no campo da responsabilidade social no Mato Grosso do Sul e no Brasil. No Mato Grosso do Sul, a Federação da Indústria tem feito tem feito um trabalho muito muito bom, que inclusive tem sido referendado pela é, pela é, Confederação Nacional que é de responsabilidade social na conscientização junto aos empresários. Ou seja, os empresários, algumas empresas no Mato Grosso do Sul já têm praticado isso, que não é uma dação, não é uma, uma, uma relação com os empregados de uma forma mais light. Não, muito pelo contrário. A exigência existe, mas é uma relação onde o empresário também entende que o, que o empregado, que é o colaborador, tem as suas outras necessidades, seja na, no campo social, seja no tratamento dentário, seja na relação de saúde familiar, então isso as empresas têm olhado também, ou seja, o, empresa, o funcionário que chega com cabeça baixa é, tem alguém para dar a mão, você está precisando de ajuda, é, o que, que nós podemos fazer por você, e não é dar, é construir com. Como uma empresa pode desenvolver o seu balanço social? Bom, a empresa, antes de. Ela não vai lançar o seu balanço social somente no final do ano. Ela tem que ter um programa. Ela tem que é, estabelecer um programa junto à área de RH da empresa. Normalmente é feito assim. É, junto a essa área, eles vão estabelecer dentro do orçamento da empresa qual é o percentual de recurso que será colocado à disposição dos programas que a empresa irá desenvolver com relação à qualidade de vida dos empregados. E se, é, não é festa, não é. É, dar dinheiro para o empregado e sim criar ações que, por exemplo, é, as empresas, isso aí é uma coisa muito é, corriqueira, a, a pessoa está na casa que o marido está o marido trabalhando. Então fica sempre pensando o que será que ele está fazendo lá? sabe? Então gera um conflito. Eu sabendo disso, eu vou trazer a, a, a família para conhecer a empresa, para conhecer a importância desse marido. Trabalhar na empresa ou da esposa de alguém trabalhar nessa empresa, então, e os filhos também ficar feliz porque o pai trabalha naquela empresa. Então, você quebra uma relação de conflito em alguns casos e leva para esse lar uma, uma, uma questão social mesmo de convívio. Muito obrigada, Paulo, pela sua entrevista. A empresa que pratica a responsabilidade social consegue muitas vantagens empresariais e financeiras. Dentre elas, destacamos Proteger e fortalecer a imagem da marca e sua reputação na sociedade. Renúncia fiscal, onde as empresas podem abater do imposto de renda o valor utilizado em atividades sociais. Controle reduzido, pois acontecem menos controles e auditorias de órgãos externos de fiscalização. Geração de mídia espontânea, com a formação de seu mercado futuro. Diferenciação dos concorrentes. Visão positiva da empresa. Fidelização dos clientes e proteção contra ações negativas dos consumidores. A responsabilidade social é uma estratégia importante para o crescimento da empresa, porque favorece a imagem institucional da corporação e traz credibilidade. As práticas assistencialistas deram lugar ao investimento social e hoje as empresas entendem que, para estar no mercado, não basta apenas vender ou produzir. É preciso preocupar-se com o meio ambiente e com o desenvolvimento da sociedade. No próximo programa, saiba quais são os desafios do terceiro setor.